Oi, gente, tudo bem? Sou a Daniela. Hoje em dia, há muitas seleções de slider no nível de consumidor no mercado, o que se torna possível para influenciadores e estúdios pequenos para filmar com slider. Quando usamos um slider, o sentimento mais intuitivo é estabilidade e suavidade. Recentemente, Wise Onion tem lançado a nova geração de Hot Dog Slider. Quer saber mais? Vai comigo! A terceira geração de Hot Dog Slider herda o estilo existente da geração anterior no design de aparência. A pista é feita de material de fibra de carbono de alta precisão, que é leve quando garante estabilidade. As peças de suporte são feitas de liga de alumínio. A concepção de faixa de borracha permite uma rápida flexibilidade de mudar de modo manual para o modo motorizado. As peças de metal têm portas chanfradas e de aspecto perfeito. A atualização mais óbvia de terceira geração de Hot Dog Slider é este, módulo de motor bom. Ao usar este slider, o botão e a chave do painel podem ser usados diretamente para controlar o movimento. Na tela dele, o estado de função pode ser visível em tempo real. Desta forma, você não precisa de app para controlar o movimento, o que vai melhorar a sua eficiência de filmar. Ao mesmo tempo, a força de motor é fortalecida. A força de puxar inclinada atinge 14 kg e a força de puxar vertical 6,5 kg, atendendo às necessidades de filmagem diária. O Wise Onion App também foi atualizado com uma interface mais simples. O catálogo de produtos autoexplicativos ajuda a encontrar facilmente o seu produto-alvo. Há também uma série de novas funções. Primeiro, podemos usar o app para ajustar com precisão os parâmetros de filmagem de lapso de tempo. Desde que se insira por segundos específicos, ele pode calcular automaticamente o tempo de filmagem e o número de fotos. Para mim, quem não é bom em matemática, esta é uma função muito prática. Por outro lado, o Wise Onion App torna a luz uma companhia perfeita do slider. Quando usamos o slider, podemos acertar pontos-chave no caminho de movimento para ajustar parâmetros da luz, para que possamos controlar com precisão várias faixas da luz quando o slider estiver funcionando. Como qualquer um que tenha usado um slider sabe, quando o slider está em movimento, queremos mudar a geração da lente da câmera nele para alcançar melhores efeitos visuais. Isso também poderia ser alcançado usando a barra de foco e a cabeça de bola. No entanto, esses métodos têm muitas limitações e o foto gravado pode não atender à nossa expectativa, devido à agitada das mãos. Para realizar um movimento suave e estável de lente multidimensional, colaboramos profundamente com Gigi Zhiyun e desenvolvemos com sucesso um sistema de interligar de 4 eixos. Atualmente, suporte de interligação com Gigi Weibel S e Gigi Ronin S, mas Gimbal certamente estará na lista no futuro. Comparado com a bateria oficial de controle manual, o módulo de interligar de Wise Onion, que é menor e mais leve, funciona com uma bateria mainstream F550, oferece uma fonte de energia contínua para Ronin S. Há também um fecho de segurança projetada, aperte seu gimbal e se move lentamente. Primeiro, feche o gimbal no slider, abra o app de Wise Onion e escolha seu slider e gimbal para entrar no modo de interligar. Acerte o ponto A, em seguida cada ponto-chave ao longo do caminho e finalmente confirme o ponto B. Agora pode entrar no modo de vídeo e no modo de lapso de tempo. Se você tiver alguma dúvida sobre a terceira geração de Hot Dog Slider motorizado, sinta-se à vontade para comentar abaixo para consultar. Vamos responder imediatamente. Não esqueça de se inscrever para receber as últimas informações de Wise Onion. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!